massa de fazer bolo, só que não vem nada. É só uma caixa. Não vem nada, vem vazio. Olha, tem um bolo aqui na frente de chocolate, o nome aqui bolo. Então vamos lá. Segunda coisa, ela veio com esse liquidificador que eu botei água dentro. Ó, super legal. Ó, ele é limpinho assim de ligar, mas ele não roda. Ó, super legal. Vem com a tampinha azul, que é vermelho, né? Veio com esses dois copos, são todos vermelhos, olha aqui também. Ó, super legal. Também veio com essa batedeira, super bonita. O potinho dela é azul, ó, dá de tirar. Esse daqui roda. Super legal. Se você quiser tirar, botar, super legal. Ó, veio com esse botãozinho aqui, também ela não funciona de verdade. Ó, super legal. Veio com esses pratos, que veio com faca, né? Não pode faltar. Ó, super legal. Você pode botar qualquer coisinha dentro. Deixa eu mostrar pra vocês isso aqui. Ó, esses garfos veio com esse coraçãozinho aqui, ó, pequenininho. São todos vermelhos, super bonito. Eu amei. Veio com essas duas faquinhas, super bonitinhas, que veio do mesmo jeito do garfo, só que é faca, né? Então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Clique bastante aí, gostei, se inscreva no canal e tchau, tchau!